E após semanas de silêncio, Estados Unidos e Israel quebraram o gelo. O presidente Joe Biden e o premier Benjamin Netanyahu conversaram por telefone sobre a resposta ao ataque iraniano. Veja os detalhes com o nosso correspondente em Londres, Leão Serva. Uma saraivada de mísseis disparada pelo Hezbollah no sul do Líbano, em direção ao norte de Israel, provocou destruição e vítimas, ainda que a maior parte deles tenha sido abatida. Pelo menos duas pessoas morreram. A defesa israelense disse que vai analisar as falhas. No centro do país, seis pessoas foram vítimas de um ataque à faca. O governo israelense disse que foi um atentado terrorista. E no sul, o Hamas voltou a disparar mísseis para lembrar que após um ano de guerra, o grupo terrorista não foi aniquilado. Mas a notícia do dia foi o telefonema de 30 minutos entre o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu e o presidente americano Joe Biden. Vice-presidente e candidata Kamala Harris participou da conversa, cujo conteúdo não foi divulgado. A Casa Branca se limitou a dizer que o diálogo foi direto e produtivo. O primeiro contato entre os dois em várias semanas aparentemente serviu para que os chefes de governo discutissem a esperada resposta ao Irã. Os Estados Unidos não querem que Israel ataque o projeto nuclear e nem a indústria de petróleo iraniana, como quer Netanyahu. A indefinição do alvo fez o ministro da Defesa israelense cancelar uma ida a Washington, quando discutiria o plano de ataque. Ainda assim, ele disse que a retaliação será letal, dolorida e surpreendente, e que os iranianos vão demorar para entender o que está acontecendo. O próprio fato de que um telefonema entre os dois líderes tenha se tornado notícia de destaque mostra quanto estão separados. Isso é ruim para Israel, que depende dos Estados Unidos para sustentar o seu esforço de guerra. E limita também a sua capacidade no enfrentamento com o Irã. Tel Aviv precisa de aviões e bombas de grande porte americanas para atacar e destruir o programa nuclear do Irã, como gostaria Netanyahu. De Londres, Leão Serra.